Eu não estou nem acreditando que nós estamos andando no asfalto. Porque daqui para o Cariri são 14 quilômetros, mas era péssimo. E está uma maravilha. O progresso aumentou na nossa cidade. Carro, muitos carros que transportam frutas de Pernambuco é passando aqui direto agora. Eu estou espantado aí, sei lá, sem querer, sem acreditar. Para os nossos alunos, melhorou muito mais. Eles teriam que sair de casa de 11 horas, agora estão saindo de 11h30, dá tempo de almoçar. Está trazendo benefício além da conta. O que a gente esperava está sendo muito mais. Antes, quando eu vinha para a escola, eu tinha que pegar o transporte e gastava praticamente uma hora para vir para a escola. E tinha muito buraco, os carros praticamente quebravam a todo momento na estrada. E agora, depois que foi feito o asfalto, está bem melhor. Gasta mais ou menos uma meia hora para chegar, é muito rápido. E os carros agora não quebram de jeito nenhum. Para socorrer um doente, já ficou um negócio bem mais fácil. Você dá uma revisão no carro, mesmo que ele seja um carro usado, mas ele vai aguentar bastante tempo, não vai se acabar de um dia para o outro. Enfim, é uma grande bênção mesmo. Às vezes que eu passava por aqui, a estrada muito tinha muita pedra, isso agarra muito o caminhão, mercadoria mesmo sempre avariando. E com essa obra finalizada, graças a Deus está 100% melhor. A estrada de Canapi hoje foi um sonho que a gente realizou. Só era terra e mais nada. E hoje está uma beleza, toda pavimentada. A gente está vendo mais gente diferente, tem mais alguém para a gente conversar. E amanhã, se Deus quiser, já estou indo para andar bastante na pista, porque é muito gostoso.